queimado. Para nascer uma virgem. Concebida e sem pecado. Só assim poderia ser. A mãe do Verbo encarnado. Em 25 de março. Esta era já falada. O anjo São Gabriel. Veio com sua embaixada. Falou invisivelmente. Com Maria Imaculada. O anjo se apresentou. Resplandecente de luz. Anunciou a Maria. A concepção de Jesus. Este que por todos nós. Um dia morrerá na cruz. Então falou para o anjo. A simples Virgem Maria. Porque essas coisas todas. Só com ela acontecia. Ela por ser muito pobre. O tal prêmio não merecia. E respondeu o anjo. É o Divino Espírito Santo. Com os poderes do Eterno. Te cobre com santo manto. E o que de vós vai nascer. Terá o poder e o encanto. O seu ventre nascerá. O Santo Filho Bendito. Que se chamará Jesus. Filho do Deus Infinito. Reinará no céu e na terra. Vai cumprir o que está escrito. Maria se estremeceu. Ouvindo estas palavras. Pois o seu joelho ao chão. Banhada de pranto estava. Dizendo então de Deus. Serei a serva e a escrava. Quanto ao seu filho inocente. O orgulho se levanta. Mas não existirá um poder. Que destrua essa planta. Porque vem te defender. A mão poderosa e santa. Quando isto aconteceu. São José já tinha casado. O segredo deste pranto. A Maria tinha acompanhado. Quando São José então foi. Já era se revelado. Sua esposa receber. Já ele pôde perceber. Notou que ela estava grávida. E assim podia ser. O seu desgosto foi tanto. Só faltava ali morrer. Como era justo e honesto. Não querendo defamar. Deixará secretamente. Foi o seu justo pensar. Já com suas mãos honestas. Em seu corpo não tocar. José dormia em silêncio. Em seu sonho apareceu. Quando o anjo São Gabriel. Dessas formas ele esclareceu. E todo o segredo do mundo. Em forma disse o nosso Deus. José filho de Davi. Ouça bem que eu vou dizer. Maria sua esposa. Não temas em receber. Foi o divino Espírito Santo. Que fez ela conceber. Sua esposa veio ao mundo. Por Deus foi determinado. Desde o ventre da sua mãe. Concebido e sem pecado. Para ser a mãe de Jesus. O Cordeiro Imaculado. É assim que há muito tempo. Nosso Deus vive falando. Através de seus profetas. Que vieram anunciando. E a obra então começa. Em sua esposa, conforme estou falando. São José arrependido. Para trás lá foi voltando. Quando encontrou Maria. Encontrou ela rezando. Ele lhe pediu perdão. Ela lhe foi perdoando. São José disse a Maria. Estou cheio de amargura. Por eu ter abandonado. A mais simples criatura. E recebeu o Verbo. Mas continuou virgem pura. E o tempo foi passando. E os dois juntos viviam. No seu coração a certeza. Avindado o rei Messias. Uma parte da anunciação. Que o anjo fez a Maria. No jardim das profecias. E nos campos da salvação. Nasce a flor da alegria. No solo do perdão. Se cultiva seus valores. Cultivando lindas flores. Dentro do nosso coração. Se eu pudesse, eu daria uma rosa perfumada. Iria de um a um. Para vocês eu entregava. Com rosas vou despedir. Só peço para aplaudir. Flor Maria Imaculada. Thank you.
vocês, ela é muito importante, na mesma fé que nos toca, mas o povo de Mococa e também seus visitantes, saúdo todos que organizam, também as autoridades, saúdo todos os voluntários que trabalham de verdade, isso sim é esperança, idoso, jovem e criança, para todas as idades. Por causa destas pessoas, a tradição continua. Seja chuva ou seja sol, seja dia ou seja lua, na praça, num barracão, em cima de um caminhão, até no meio da rua. Faço aqui o meu pedido, todos vistam esta camisa. Pessoas como vocês, é o que a gente mais precisa. Peço aos magos do Oriente, abençoe esta ambiente que as festas organizam. Peço para todos vocês muita paz e muita calma. E que Deus dê para todos saúde de corpo e alma. Agradeço a vocês, em nome de Santos Reis. Para vocês eu peço as palmas. Yeah.
Thank you.
I